Muitos parlamentares no dia de hoje, inclusive, dialogaram com o governo dizendo que não vão acompanhar o posicionamento das bancadas. São parlamentares mais abertos aos argumentos, parlamentares que conhecem, né, o governo mais de perto, tiveram uma relação mais próxima do governo, sabem que não tem nenhum argumento contra a presidenta Dilma, não tem nada que a desabone, não tem nada que caracterize crime de responsabilidade contra ela. Portanto, nós vamos continuar dialogando com os parlamentares, com os grupos de parlamentares, com lideranças da Câmara, e nós vamos, essa é a avaliação do governo, nós vamos vencer no domingo o pedido de impeachment para o bem da democracia brasileira.